Olá, estamos de volta com mais um capítulo deste livro, O Poder da Paciência, da MJ Ryan. E estamos eu, André Verzenhas, e o Daniel Kaltenbach. A gente vai falar sobre a importância de desenvolver a paciência e melhorar os nossos relacionamentos. Olá, Daniel. Olá, Andréia. Olá a todos vocês. Sejam muitíssimos bem-vindos a esse nosso projeto Livro ao Vivo, onde a gente tenta trazer, né, um pouquinho do conhecimento, da sabedoria, das filosofias, dos livros para a nossa vida, para o nosso dia a dia, enfim, e às vezes até para a gente ter a oportunidade de conhecer livros e pensamentos que a gente acabou muitas vezes não lendo, não tendo acesso. Então, essa é a ideia de estarmos aqui juntos, né, eu, Andréia e vocês. Sem vocês, nada disso faz sentido. Gratidão a todos. Gratidão. E isso, você falou uma coisinha aí muito importante, né? Às vezes a gente está tão ali preso nos livros da moda, não que não sejam bons, mas tem livros em que todo mundo já leu aquele livro ou outro livro. Você pergunta para um, ah, esse eu já li, ah, esse eu já li. E tem uns que a gente deixa passar desapercebido. E quando a ideia que a gente traz é essa do projeto Livro ao Vivo, quando a gente coloca isso para vocês, exatamente isso, para a gente perceber outros olhares, outros textos, outros autores. Às vezes, sair um pouquinho daqueles livros que todo mundo lê, ler outras coisas, formar as nossas opiniões, desenvolver. Não que a minha opinião e a do Daniel esteja certíssima, ou da autora deste livro esteja certíssima, mas é uma visão diferenciada, às vezes, do mesmo assunto. E é muito gostoso a gente aprender que a vida traz infinitas possibilidades todos os dias. É só eu mudar um pouquinho o olhar para ver isso, né? Perfeito. A E vida como traz nós estamos. infinitas possibilidades. É importante o que você falou, né? A vida traz infinitas possibilidades sobre todos os temas. Nós temos infinitas possibilidades sobre cada assunto, sobre cada setor, sobre cada problema na nossa vida, sobre cada desafio. Mas a gente precisa estar de mente aberta. A mente aberta vai te trazer, com certeza absoluta, a solução para tudo que você desejar, tudo que você precisa na sua vida. Mas paciência, né? O que eu vou falar hoje, paciência para escutar, paciência para perceber, paciência para analisar a vida ao seu redor. Sim. E paciência para se autoconhecer. No vídeo anterior, a gente falou um pouquinho da ciência da paz, que é a paciência, e da doença da pressa. E essa mesma doença da pressa, que nos causa impaciência, é o que às vezes desestrutura nossos relacionamentos. Eu vou ler um trechinho aqui, que diz assim: a paciência nos ajuda a ter relacionamentos amorosos mais felizes. Às vezes a gente não ama suficientemente a pessoa para aceitar suas falhas. Por algum motivo, essas falhas provoca em nós a nossa impaciência. E aí o que acontece? Quando eu falo de pressa, quando eu falo de paciência, quando eu falo de impaciência, eu estou fazendo coisas e eu quero que as pessoas ao meu redor tenham o mesmo ritmo que eu tenho. E se elas não têm o mesmo ritmo para desenvolver um trabalho dentro da casa ou dentro do trabalho que temos ou no relacionamento de duas pessoas, eu quero que as pessoas façam aquilo do meu jeito e no meu ritmo. E isso é humanamente impossível, né, Daniel? Porque cada pessoa tem a sua visão de mundo, cada pessoa tem o seu modo de fazer as coisas. Para isso eu quero citar um exemplo. Alguns anos, muitos anos atrás, quando eu me casei, teve um dia que eu pedi que meu marido arrumasse a cama. Ele levantou mais tarde e falou: então hoje a cama é sua. E ele foi lá e arrumou. Quando eu cheguei no quarto, eu comecei a rir, mas eu ria muito que eu não conseguia contar para ele por que que eu estava rindo. Depois eu acalmei e falei: eu tinha uma coxa com franja em três lados, os lados embaixo. Em cima não tinha franja nenhuma, porque ela ficava embaixo das almofadas, era o acabamento, né? Ele colocou exatamente ao contrário. Ele colocou a parte que não tinha franja no pé da cama ali aparecendo, e a parte que tinha franja embaixo das almofadas, que são de enfeite da cama. Eu não desfiz a cama, eu deixei. Porque eu falei, ele fez do jeito dele.
De acordo com a visão dele. Ele não sabe se tem três lados de franja e um não tem, que o acabamento é daquele jeito ou não é, que a forma de colocar a coxa é daquela, e está aprendendo. Se eu for lá agora e desfazer o que ele fez, fazer do meu jeito, ele não vai sentir mais confiança para me ajudar em nada. Eu vou perder uma grande ajuda naquele momento. Então, eu comecei a desenvolver a paciência ali no relacionamento, naquele momento. Eu comecei a perceber que as pessoas são diferentes, elas foram criadas de maneira diferente, elas enxergam o mundo, elas atuam no mundo de maneira diferente. E quando eu exijo que o outro faça as coisas no meu ritmo, da forma que eu faço, eu estou apressando as pessoas e eu estou desenvolvendo a impaciência. O que que você acha disso? Achei ótimo o teu exemplo. E teu exemplo é muito bom mesmo, porque assim como a coxa, né? Muitas coisas nos relacionamentos em geral são exatamente o reflexo disso. Então, imagine que cada pessoa tem dentro de si vários processos. Então, eu tenho na minha vida, nesse momento, acontecendo vários processos na minha vida, várias formas de solucionar esses processos. E a outra pessoa também tem, nesse momento da vida dela, vários processos acontecendo ao mesmo tempo. Acontece que, se eu tenho 20 processos na minha vida para resolver, e a outra pessoa tem lá seus 20 processos na vida dela para resolver, e nós encontramos um processo em comum, que seja arrumar a coxa, que seja explicar uma aula de matemática para um filho, que seja um hobby que você queira mostrar, ou que outra pessoa pode participar, que seja algo da sua profissão, o que for. Mas tem alguns momentos que o relacionamento começa quando? Quando nós pegamos um desses processos e falamos, vamos trabalhar juntos esse processo? Vamos, né, desenvolver esse processo? Pode ser o processo que for. Aqui nós estamos aqui desenvolvendo o processo de discutir a paciência, de discutir o livro, discutir o tema e tudo mais. Então, todo relacionamento, quando você vai se relacionar, as duas pessoas escolheram um processo, né, em comum para tratar aquele processo naquele momento. Isso são os relacionamentos, é a base dos relacionamentos. Quando eu já sou, por exemplo, maduro no processo, ou entendo que sou, às vezes nem sou, mas na minha cabeça eu sou, né, então eu sei arrumar a coxa da cama perfeitamente, eu não tenho dúvida disso. Mas a outra pessoa, ela tem um processo diferente e às vezes não está nem pronto aquele processo. É um processo que ela está iniciando. Quando eu não aceito, ou seja, eu coloco o meu processo, como eu estou pronto, muitas vezes eu não aceito que o outro não esteja. Mas eu tive meu processo para aprender. Você teve o seu processo para entender as franjas, para entender isso na tua casa, na tua família, na tua história. E outra pessoa teve outra história, teve outra forma de aprender, às vezes não aprendeu, não completou, ou às vezes tem outro ponto de vista. No caso, acho que não era outro ponto de vista, era realmente o não conhecer, o não ter tido o processo completo. Mas tanto faz, né? O fato é, o processo da outra pessoa não está pronto. É o processo da outra pessoa um pouco diferenciado. E aí começa o problema, porque como o meu processo está inteiro, eu estou falando com outra pessoa sobre aquele processo. A outra pessoa está tentando entender, ela está tentando compreender, ela está tentando saber se gosta, se não gosta daquele processo, como faz, se tem habilidade, se não tem habilidade, etc. E eu não tenho a paciência para esperar, eu não tenho a paciência para ela aprender, eu não tenho a paciência de dar o tempo necessário, as experiências necessárias para que ela aprenda. Né? Que nem assim, outro filho, né? Eu aqui em casa mesmo, né? Meu filho começou a varrer aqui. Não, vai me ajudar, vai me ajudar. Então, dei a vassoura para ele. Aí, começou a varrer tudo, uma coisa para o lado, outra coisa para outra, né? Mas você está espalhando a sujeira, você não está varrendo, né? Aí, eu falei, expliquei, assim, ó, assim, né? Pega um ponto, traz. Aí, ele voltou de novo, tá, jogando tudo para os lados. Aí, naquele momento, eu fui perder a paciência. Falei, mas, né? Aí, mas depois, para pensar, ele está no processo ainda de entender, de compreender de que não, de que você tem que seguir um caminho da sujeira, a sujeira tem que ser juntada. Mas esse processo leva um tempo dele entender, dele espalhar a sujeira, dele ver que não adiantou nada, dele começar a ver que funciona, dele começar. É um processo longo. E se eu não tiver a paciência de estar com ele no processo dele, porque o meu já está pronto, eu nunca vou conseguir ter um relacionamento bom com ele. Nesse aspecto, nessa conversa e tudo mais, como você teve com teu marido ali, falou, não, eu tenho que ter paciência para um dia ele fazer do jeito que eu quero até, né? Ou seja, mas eu tenho que entregar a paciência para o outro. Então, isso é paciência. E no relacionamento é você entender que o mesmo processo no outro está em outro momento.
E que você tem que esperar amadurecer cada processo. Mas, e aí, quando você espera amadurecer, você tem um bom relacionamento. Se você não tem paciência porque para você aquilo não vale, então os relacionamentos começam a se dificultar. Mas aí você colocou uma coisa muito importante, Daniel. O problema não é o outro, é o que eu espero do outro. O problema, então, está aqui em mim. Eu que tenho que enxergar. Eu poderia, ter desfeito a cama, ter feito do meu jeito. Eu poderia ter chamado ele e ter falado: não, é assim, assim, assim. Ou quero resolver de vez. Quer saber o seguinte? Eu vou dar essa coxa com franja embora e a gente comprar uma sem franja nenhuma e tá tudo certo, porque daí o lado que você colocar tá valendo, entendeu? Então, existem formas da gente trabalhar aquilo lá. O teu filho, você tá ensinando ele a varrer, que você pega o lixo daqui, vai levando para lá, chega ali, você recolhe, todo no mesmo sentido. Se ele não dá conta de aprender dessa forma, compra um aspirador, então, sabe? Ou se ele não consegue varrer desse jeito, vai tirar o pó, então deixa que eu varro. Mas vamos ver o que é melhor para você, o que você se adapta melhor. Então, arrumar a cama não é o forte dele, então vai lavar a louça, vai fazer outra coisa e tá tudo bem, entendeu? Eu não posso cobrar do outro a mesma experiência que eu tenho de vida. Porque senão a coisa não funciona. E aí eu vou entrar numa parte do livro que ela diz assim: o que é importante, é fascinante sobre a paciência no amor é que quando aceitamos o outro como ele é de fato, aumentamos a possibilidade de uma mudança. Isto ocorre porque quando os nossos parceiros nos aceitam como somos, com qualidades e defeitos, nós nos sentimos acolhidos e seguros. O que promove mudança e crescimento? O que vai promover a mudança e o crescimento? Esta aceitação só se dá quando há paciência. Então, assim como a gente falou no vídeo anterior, a gente precisa da paciência para esperar os processos naturais, nos tempos dele, para que aconteçam. E as mudanças também em nós é assim. Eu não vou cobrar do outro aprendizados que são meus, posturas que são minhas. Eu preciso compreender que o outro tem um tempo diferente. Tem gente que acorda de manhã, tá super animada. Tem gente que acorda de manhã e demora para pegar no tranco, né? O cérebro fica dormindo ainda. E aí você tem que entender que eu não vou conversar com aquela pessoa que o cérebro está dormindo de manhã, eu não vou conversar com ela às 5h30 da manhã. Eu vou esperar ela acordar de fato, não só levantar da cama para conversar, né? E a gente precisa prestar mais atenção. Esse é generosidade, eu acho, né? Você prestar atenção no momento do outro, nas experiências do outro e compreender como agir ali. E essa mesma generosidade que você tem para com o outro, pode ter certeza que ele vai ter com você, né? E no final, vale a pena. Tem um problema que muitas pessoas têm quando a gente trata disso que nós estamos falando agora, e que a gente tem que perceber que tem e controlar, que é o perfeccionismo. É, tem pessoas que, né, são perfeccionistas, mas perfeccionistas sempre no ponto de vista delas, né? Então, o que elas fazem é perfeita, da forma certa, então tudo tem que estar um centímetro para lá, um centímetro para cá, e assim vai. Essa pessoa dificilmente ela consegue entregar uma coxa para quem arrumar, ou entregar uma vassoura para alguém varrer, ou entregar qualquer serviço para alguém fazer, porque ela vai achar errado, ela vai criticar, ela vai achar os pontos, no final o relacionamento dela vai ficar ruim, porque ela não consegue não criticar, e ainda pior, no final das contas ela fala, deixa que eu faço, e traz para ela. Então que ela acaba também não conseguindo compartilhar as funções. Conclusão, ela fica sobrecarregada em todos os aspectos da vida dela, dentro de casa, profissional, de relações, todos os aspectos. Ela fica estressada, ela fica sem paciência, porque ela não tem paciência de deixar para o outro. No final, olha o que vira a vida dessa pessoa, porque ela quer ser perfeccionista. Então, uma pessoa perfeccionista jamais vai aceitar, né, que a franja, como você falou, da coxa, esteja um dia ali de um lado errado. Ou que a sujeira não seja varrida exatamente da forma perfeita naquele dia específico. E não tem jeito. Mas isso é o quê? Falta de paciência. Agora, olha o que a falta de paciência traz de coisa pesada, emocionalmente, mentalmente, para dentro da pessoa que é perfeccionista. Então, tem que pensar e trabalhar. Vale a pena ser perfeccionista? Porque o perfeccionismo, quando é você mesmo, é ótimo. Porque você fala assim, você é perfeito e paciente no que eu faço. Mas quando você depende do outro, você precisa também ter a mesma paciência para aceitar os passos do outro. Caso contrário, você sofre.
Não funciona. E eu acho que até mais quando é o outro. A tua paciência tem que ser muito maior quando é o outro, porque o outro foi educado de uma maneira diferente, ele teve uma percepção de mundo diferente de você. Então, a gente, isso é empatia, né? Se colocar no lugar do outro e ver como ele está vendo aquela situação. Pensar, e no trabalho, a gente falou de um relacionamento dentro das famílias. Mas no trabalho é a mesma coisa. Quantas vezes nós percebemos as pessoas que estão trabalhando ao nosso lado, no mundo corporativo, que elas são muito diferentes de nós? Às vezes a gente tem milhões de afazeres, de tarefas dadas por uma chefia, e a gente vai lá e consegue desenvolver aquilo. Agora tem outro que às vezes tem três tarefas para cumprir aquele dia, e ele não dá conta daquelas três. Né? Tem uma amiga que há muitos e muitos anos ela me ensinou uma coisa que eu trouxe para a vida. Ela dizia assim: Andréia, tem pessoas que têm motor próprio e tem pessoas que são carrinho de mão. Então, tem pessoas que se viram, que vão lá, que fazem, que acontecem, que têm iniciativa, e tem pessoas que ficam lá esperando alguém vir acudir. E a Exato. gente precisa compreender as pessoas dentro do nosso trabalho. E não é criticando, não é julgando dentro do relacionamento, dentro do trabalho. E não é fazendo isso que a gente vai melhorar a situação. Ao contrário, eu acho que cada vez que você critica, mesmo que não seja para a pessoa, mas dentro de si você já está julgando, você está criticando, você está condenando, você acaba emanando uma energia muito densa para aquela pessoa. Né? Faça o seu melhor dentro da sua possibilidade, dentro do seu momento, se coloque um pouco mais no lugar do outro, né? Eu acho que a grande forma, Daniel, do amor florescer realmente em todos os níveis é você perceber que o outro é diferente de você. E você não pode jamais cobrar a mesma visão do outro, a visão que você tem de mundo, a mesma experiência que você tem de mundo, não é a do outro, é sua, né? Exatamente. É assim, somos diferentes, somos seres diferentes, estamos em momentos diferentes. Algumas pessoas já, num aspecto da vida, desenvolveram muito e outros não. O outro é o contrário, desenvolveu muito aqui e pouco ali. Mas é por isso que a paciência, ela é um dos aspectos, uma das facetas do amor. Paciência é amor, né? Paciência é igual amor, porque não existe paciência sem amor. Toda vez que nós estamos sendo pacientes, é porque nós estamos entregando o nosso amor. Eu estou entregando meu tempo, eu estou entregando minha compreensão, eu estou entregando, às vezes, algum ensinamento. Ou seja, toda paciência é entrega. Você não recebe, quando você é paciente, você não recebe, você só entrega. Então, paciência é uma ferramenta que nos faz entender, compreender e desenvolver dentro de nós o amor. Paciência e amor estão interligados e não dá para separar. Quando eu sou impaciente, eu tenho que entender que está faltando amor dentro de mim. Né? Ou seja, toda vez que sou impaciente com alguém, eu tenho que entender que está faltando amor dentro de mim em relação àquela pessoa. Que às vezes é até o próprio filho, pessoa da família, pessoa que está. Mas está faltando ainda graus de amor, aspectos de amor em relação àquela pessoa, em relação àquele relacionamento. Então, acho que é interessante isso, né? Pensar nisso também. Toda impaciência é falta de amor interno. Então, assim, a gente para pensar e fala, eu preciso desenvolver o amor para poder desenvolver a paciência. Olha que lindo, né? É muito, muito interessante. E se a gente prestar bem atenção, a gente acaba perdendo a paciência justamente com quem? Com as pessoas que mais amamos. Porque a gente tem esta transparência, eu digo, maior com quem vive ali no nosso dia a dia. Às vezes no trabalho, você acaba segurando um pouco, uma explosão de impaciência. Já dentro de casa, não, porque as pessoas te conhecem, te amam. E aí que entra o amor. As pessoas se amam independente de você ter defeitos, independente de você ter qualidades. Te amam pelo que você é. E quando você explode, eu acho que falta amor próprio, porque eu não estou me permitindo perceber. Que eu também tenho falha, e aí eu fico bravo comigo porque eu estou errando, porque eu estou falhando, e às vezes eu dou uma bronca em alguém ali da minha casa e aquilo acaba comigo. Então eu tenho que reconhecer, como o Daniel falou, que cada um tem um tempo, que isso é amor, e reconhecer que eu errei. Olha, eu falei mais áspero com você, ou eu levantei a voz, me perdoe, e reconheço que eu estou errado, eu estou errada.
Esse tempo seu é diferente do meu tempo. É, tem até uma brincadeira na internet que você vê por aí uma frase, a diferença entre homem e mulher, né? Você pode pedir para o seu marido fazer algum conserto, alguma coisa ali na sua casa, para um homem fazer aquele serviço, mas você não precisa ficar lembrando ele a cada 6 meses. Uma hora ele vai fazer. Então, as pessoas têm tempo diferente. Não adianta. Tem pessoas que são ligadas no 220 e tem pessoas que são 110, são mais lentinhas. E tá tudo bem, mas lenta em relação a quê? Em relação a mim, que sou 220. Porque em relação a uma outra pessoa que é mais lenta ainda, ela é acelerada. Então, olha, é tudo uma questão de ponto de vista. E o que é o ponto de vista? É a vista a partir do ponto. Eu vou olhar para a mesma coisa que o Daniel está olhando, só que eu estou enxergando um detalhe e ele está enxergando outro detalhe. E é assim que funciona o projeto Livro ao Vivo. É, nós trazemos um livro e a gente não bate um texto antes, não faz uma gravação antes sobre este tema que nós estamos conversando agora. Ele dá a opinião dele e eu dou a opinião minha. Pode às vezes ser diferente, pode às vezes ser igual, mas está tudo bem. O mundo é feito de diferenças e similaridades. A gente só precisa compreender e respeitar o nosso tempo e o tempo do outro, né? Exatamente, só complementando um ponto aí, né, que é porque você falou, né, a outra pessoa pode ser mais lenta, né, mas que você, esse é um aspecto, você tem que ter a paciência, entender o tempo dela, e às vezes também é simplesmente porque a prioridade da outra pessoa é outra, né, para você aquilo é a coisa mais importante, porque você não fez ainda, é o mais importante do mundo, não tem nada, eu não vejo nada no mundo mais importante para que você faça agora do que aquilo que eu quero que você faça, né? Agora, a gente não para para pensar que aquela outra pessoa tem lá os seus vários processos dentro de si e que na ordem de prioridade delas não é a mesma coisa. E a gente tem que ter a paciência de esperar essa ordem de prioridade também chegar no momento em que ela vai resolver aquela coisa, onde ela, no momento em que ela entendeu que não, agora é prioridade para ambos, agora é o momento. Enfim, tem muitas coisas acontecendo. Mas, de novo, cada momento que a gente precisa de paciência é o momento que a gente precisa de compreensão, de compaixão, de amor, de entendimento, ou seja, todas as grandes virtudes, né, de energias e frequências relacionadas ao amor. E por isso que, como, né, você comentou, a todos os atos de impaciência nossos geram maus sentimentos dentro de nós. Sempre você vai se sentir mal quanto mais impaciente você for na vida. E quanto mais paciente, melhor você vai se sentir, com mais amor incondicional, com mais equilíbrio, com mais tudo. Então, só se a gente parar para reparar em nós mesmos, o autoconhecimento, aquilo que nós estamos vibrando, nós já vamos saber mais ou menos o grau de paciência que a gente tem ou não dentro de nós. E se não tem aquele grau de equilíbrio e paciência necessário dentro de nós, fica a dica, né? Precisa ser trabalhado, precisa ser visto, precisa, né, vir para cima com alguma ferramenta, como meditação, por exemplo, que a gente comentou no nosso último encontro. Sim, e foi bom você comentar da meditação, porque você tem um curso de meditação que desenvolve justamente isso em nós, a percepção dos meus processos internos, porque eu não vou mudar o mundo aqui fora. Mas eu consigo mudar o mundo aqui dentro. E aí a minha vida, a minha postura aqui fora é diferente. Não é isso que acontece quando Exatamente. você Quando você medita? olha, é isso, não? Quando você olha para dentro, você se entende e você percebe as suas impaciências, as suas paciências, as suas emoções, os seus pensamentos. É olhar para dentro, a meditação é olhar para dentro. Você começa então nessa compreensão, você começa a se transformar, você começa a mudar. Né? Fica aí o convite para quem quiser conhecer um curso rápido, também simples, mas bastante eficaz, principalmente para as pessoas que às vezes nunca meditaram e que têm medo, acham que não conseguem meditar porque não têm paciência, não conseguem deixar a cabeça, né, a mente quieta, aquela coisa toda que é pretexto para fugir da meditação só, né? Já digo, né? Mas enfim, entra lá em despertandopessoas.com/meditar, né? Despertandopessoas.com/meditar, tem as informações ali também. E também comenta um Ferramenta pouquinho tem. do teu curso, como você trabalha a gratidão, paciência e tudo isso. Sim. É, eu tenho um curso de paciência específico para desenvolver a paciência, que ele é em grupo fechado de WhatsApp e de Telegram, dura 25 dias.
E eu vou dando práticas para a gente ir percebendo onde nós perdemos a paciência, onde mais a gente perde a paciência. E aí, com as práticas, a gente vai desenvolvendo. Em 25 dias há um milagre, eu transformo a minha vida? Não, mas você começa a se conhecer melhor, você sabe o que te causa impaciência. Então, se aquilo me causa impaciência, eu estou numa fila de banco e aquilo é extremamente estressante para mim. O que que eu vou fazer? Eu vou procurar ir ao banco em dias que não tenha muito movimento. Eu já sei que até o 10º dia do mês tem muito movimento, então eu vou depois. Ou eu vou levar um livro, ou eu vou levar um áudio, ou eu vou levar meditações conduzidas e vou ouvindo enquanto eu estou na fila. Quer dizer, eu tenho ferramentas para utilizar, eu só preciso utilizar essas ferramentas. E existem práticas para isso, quer seja na meditação, quer seja no curso de paciência, são ferramentas que te auxiliam neste processo de autoconhecimento. Excelente, E aí, essas e tá lá no ferramentas. meu Instagram, né, no YouTube, no meu Instagram, André Verzenhas, tem todas as informações. Mas aí, Daniel, eu quero, para a gente começar a finalizar, eu quero dizer uma coisa. Tem um astronauta da Apollo, está no livro, né? É, Alan Bean. No treinamento dele, ele aprendeu uma frase. Esse troço ainda está voando. E essa frase ele fala: olha, use para a sua vida. Essa é uma maneira, esta frase, esse troço ainda está voando, essa é uma maneira de ajudar o piloto a avaliar mentalmente a seriedade do problema, em vez de entrar em pânico e ajudá-lo a ter serenidade para encontrar uma solução. Aí vamos para o dia. É bem provável que as coisas que nos fazem perder a paciência não constituam ameaças de morte, como as de uma nave atingida por um raio ou com um problema técnico. Mas será, se você se pergunta, será que eu estou de fato em uma situação de vida ou de morte, ou tenho tempo para avaliar todas as opções com calma? Então, às vezes a gente coloca uma situação num estado muito crítico quando a gente perde a paciência, quando a gente não pratica meditação, quando a gente não faz nada para compreender a situação. A gente coloca como se aquela história do varrer a casa, como se a história da coxa fosse um caso de vida ou morte. Eu vou brigar com meu filho, eu vou brigar com meu marido, eu vou brigar com os colegas de trabalho, porque eles não estão desenvolvendo as coisas como eu quero. Opa, peraí, isso é um caso de vida ou morte? Não compensa eu recuar um pouquinho, eu me centrar, eu fazer uma respiração consciente, inspirando, mantendo a coluna ereta, contando até 10, contando até 1.000, se preciso for. Não vale a pena eu usar as ferramentas que eu tenho primeiro e me acalmar, porque aí o que que eu vou fazer? Quando acalma, quando o cérebro está melhor irrigado, quando a respiração está mais calma, fluindo melhor, eu começo a perceber que eu não estou numa situação de vida ou morte. Aí a pergunta do astronauta: esse troço está funcionando ainda? Ou seja, meu cérebro está funcionando ainda? Tá, eu só preciso pensar, né? É isso mesmo, né? Eu ia comentar, né, você está falando do teu curso ali, que é justamente isso, né? São ferramentas. Tá interessante porque você ensina ferramentas. Ferramentas para o dia a dia. Então, quer dizer, né, para a gente enfrentar. Como enfrentar a fila do banco? Porque, na verdade, o problema não é a fila do banco. O problema, de novo, somos nós internamente, né? Ou seja, como É a nós minha encaramos a vida, postura. como nós É. encaramos aquele momento. Então, quer dizer, nós temos que aprender que existem infinitas formas diferentes da gente lidar com o momento, de lidar com a vida, de lidar com aquela situação, principalmente quando a gente tem autoconhecimento e começa a perceber, né, que nem você mostra ali, para as pessoas, o que as deixa impaciente. Então é o autoconhecimento, Sim. você começa a entender, a partir do entendimento você começa a transformar, você tem as ferramentas para isso. E quando você vai no caixa do banco, né, e fica lá 3 horas, mas meditando, vendo outra coisa, enfim, com várias ferramentas que para e você depois sai, você vê, poxa, eu sei tranquilo, eu sei leve. Você começa a levar isso não só para uma fila de banco, mas você começa a levar isso para vários aspectos da sua vida. E você começa então a ter um despertar de consciência, mesmo uma expansão de consciência, de perceber que assim como a fila do banco, pode ser a aeronave lá no espaço, né, que o astronauta que começou a dar uma falhada lá, falou, e agora, né? Ou pode ser qualquer outro aspecto da nossa vida. Mas se a gente está consciente sobre o que está acontecendo, está
pré-determinado, predisposto a entender, a trabalhar com paciência, com calma e tudo mais, né, a chance da nave voltar de volta e todo mundo vivo e você sair da fila do banco equilibrado, bem, de bom humor, é gigantesca, né? Sim, sim. E a gente desenvolver o melhor do nosso potencial dentro das condições em que nós estamos. Nem sempre tudo aqui fora está perfeito, mas se eu estiver bem, se eu estiver em harmonia, eu transformo. O meu estado interno influencia o externo, né? É isso aí. E para fechar, eu vou deixar uma frase de Santo Agostinho que diz assim: não há lugar para a sabedoria onde não há paciência. Então, pessoal, nosso convite é esse: desenvolva a paciência com as ferramentas que você puder. Existem muitas ferramentas, existem muitas formas, mas primeiro passo é o autoconhecimento. Você precisa saber o que te causa a impaciência, o que dispara em você essa impaciência. Nós vimos no vídeo anterior, nesse também, a pressa, o controle. Que mais nós falamos, Daniel, que dispara a nossa impaciência? A falta de empatia, tá? Não conhecer os processos dos outros, né? Ou seja, não ter, ou seja, não parar para realmente analisar até racionalmente o que está acontecendo de fato em mim, no outro, né? Uhum. Tudo isso é importante. Então, quando você vai percebendo aquilo que dispara a impaciência em você, você vai trabalhando item a item. E a gente tem a vida inteira, para que a pressa em ser perfeito hoje? Para que a pressa em resolver isso hoje? É preciso só que você reconheça. E aí você vai fazendo o seu melhor um pouquinho a cada dia. Foi um prazer estar com você, Daniel. Um prazer muito grande estar com vocês. E a gente se vê num próximo encontro com mais um livro do Projeto Livro ao Vivo. Daniel? Gratidão, gratidão, André. Gratidão a todos vocês que estão presentes. Não se esqueçam de se inscrever no canal, aqui no meu canal, Despertando Pessoas, no canal da Andréa, Bem Viver. Esse projeto está sendo transmitido em ambos os canais. Inscreva-se, dê o seu like, participe, comente e seja muito bem-vindo em todos os nossos conteúdos. E estaremos, então, juntos na semana que vem com mais um livro, com mais um tema para a gente filosofar um pouquinho juntos aqui. Um forte abraço a todos, muita luz. E até já. Gratidão, até mais.